galera, JJJ, JJJ, Joe Jack, mais uma vez, dessa vez continuando a saga da montagem do kit de guitarra com aquele corpo em ash. Dessa vez a gente vai fazer uns ajustes no braço, tá quase pronto. Eu arredondei a ponta da onde vai assim por cima do escudo, porque ela era uma ponta reta, e eu arredondei. Acho que fica muito mais bonito. Vou mostrar isso. Vou mostrar também a coloração, o tingimento do braço. Como é que eu fiz? Ele está todo lixado, está pronto. Nesse momento ele está pronto para ser finalizado o acabamento, que é o que a gente vai ver no próximo vídeo. Aí ele vai estar pronto. Nesse vídeo a gente vai ver também aquilo que eu falei que eram 88 pontas para acertar. E algumas pessoas ficaram, mas como assim 88? É o seguinte, são 22 trastes, tá certo? 44 cantos, tá? Só que cada canto tem duas pontas, né? O final do traste, né, você tem uma pontinha aqui e uma pontinha aqui. Então são 88 pontinhas para eu acertar. Eu vou mostrar como é que eu acertei essas pontas agora. Agora você vai ver o arredondamento da ponta do braço. Uma coisa que eu vou fazer é arredondar isso aqui. Que isso aqui não é o padrão legal não, reto assim. Eu prefiro uma certa curva aqui. Bem melhor, né? Tô na 150, agora comecei na 100. Tô na 150, vou chegar até, igual usei no resto, né? Vou chegar até 400 aqui. É bem mais bonito assim, arredondado, do que aquela coisa reta. Prontinho. Um detalhe, mas é um detalhe que valoriza o acabamento. Vamos ver como é que eu tingi esse braço. Eu vou passar um óleo de peroba nessa escala. Pra quê? Pra hidratar e tal, mas basicamente uma preocupação que eu tenho aqui é que a madeira crua, ela chupa muito qualquer coisa que a gente passe por cima, né? Então eu vou colocar primeiro óleo de peroba aqui, bem só na parte de cima da escala, porque eu não quero que respingue nada dos demais acabamentos que eu vou colocar aqui na escala. Então o óleo de peroba já vai ajudar a evitar que isso aconteça. Só um pouquinho de óleo de peroba. De modo geral, essas coisas, né? Como regra de ouro, né? É sempre não exagerar. Então, vou botar um pouco aqui. É muito fácil de passar, né? Remover o excesso. No próximo passo aqui eu posso colocar tudo a perder. Que é o seguinte, eu quero colorir um pouco isso aqui. Eu quero dar uma... mudar um pouco o tom. Duas coisas. Eu quero fazer com que o veio salte um pouco mais. O veio tá bonito, a beça. Olha só. E eu quero que esse desenho, essa figuração, né, salte mais, né, fique mais evidente. E eu quero tirar um pouco essa cor muito clara aqui. Eu quero uma cor um pouco mais amarelada. Que eu acho que esse tom assim fica meio parecendo um braço de guitarra vagabundo. Pode ser besteira minha, mas eu acho que é. Então eu quero um tom mais ou menos assim. Como é que eu cheguei nesse cara aqui? Com corante. Experimentei várias cores aqui. E aí acabei optando por algo assim. Se ficar nesse tom aqui, já tá legal esse aqui mais ou menos. É o que eu quero. E para chegar nesse tom aqui, que tá aqui, ó, compara. Olha como o veio, até era uma madeira vagabunda aqui, mas o veio sai, assim, salta mais, né? Aos olhos, né? Ó, dá até um efeitozinho em 3D aqui, ó. Bom, para chegar nisso aqui, eu quero usar um corante aqui. Eu vou usar esses três aqui. Amarelo, laranja e um pouquinho de marrom. Que foi o que eu usei aqui, numa proporção de muito mais amarelo do que os outros dois. Diluído em álcool, de modo que o álcool evapore. Não sei se é a melhor maneira, não sei se está certo, mas é o que eu vou fazer. Então estou correndo um risco de
não estragar o braço, não vai estragar, mas de deixar ele feio. Por isso eu vou começar a fazer aqui, né, que fica escondido, né, e se ficar muito ruim eu paro. Botei 6 gotas de amarelo, uma de laranja e uma de marrom nesse monte de álcool aqui. Parece que fica muito forte, mas quando seca ele perde um pouco, então acho que eu vou tentar assim mesmo. Fazer mais um testezinho aqui. Acho que é por aí mesmo. Ó. Acho que eu vou com esse mesmo. Tá molhada ainda, do álcool, né? Vai secando. Conforme for secando, eu espero que ela fique toda assim, mas vamos ver, né? Deu uma arrepiada, eu já imaginava que fosse dar mesmo. E então vou ter que dar mais uma lixadinha nela, mas é, já era esperado. Agora eu vou esperar secar, ver como é que fica. Secou. Ficou num tom que eu achei muito bom, exatamente do jeito que eu queria. Tom meio amarelado, meio dourado, né? Ficaram aqui alguns pontos mais escuros aqui, aqui. Quer dizer, já tava, né? Mas realçou um pouco, né? Esses pontinhos, esses rasguinhos pretos da madeira, mas é da madeira, né? Sim, tudo bem, né? Seria melhor se só tivesse assim, né? Pedaços assim. Mas tudo bem, isso aí também não é nada demais, não. Mas ficou uniforme, né? Em termos de tonalidade. Não afetou a escala, como eu tinha previsto. Mas tá bonita. Só que, assim, eu sabia que isso ia acontecer. Ficou meio arrepiada a madeira. E agora eu vou ter que dar uma lixadinha a mais aí pra deixar liso de novo, para depois poder colocar um acabamento por cima. Eu só não sei se nessa lixada que eu vou dar agora eu vou tirar muito dessa cor aí. Eu espero que a cor tenha entrado bem na madeira, né? Para ficar, mesmo lixando, né? Que ela não se perca completamente. Mas tá bonito. Tá ficando bonito. O corpo já está todo lixado, pronto para também ter um tingimento igual esse que eu fiz no braço. Vamos de 120 agora. 120 passada, vamos para 150. Está começando a ficar legal. Terminado. Vou para 220. 220, pronto. Algumas pessoas parariam por aí nessa primeira fase, mas eu vou um pouquinho mais longe. 320. Beleza? É isso aí. Essa semana é isso. Essa semana não tive muito tempo a fazer muita coisa. Meu filho ficou meio doente. Graças a Deus já tá bom. Eu vou deixar um vídeo aqui. Sugestão para vocês darem uma olhada, que é o seguinte: esse cara montou um kit tipo esse que eu montei, parecido, só que ele fez tudo num vídeo só, fez tudo meio correndo. Vocês vão ver que ele vai cair naquele problema que eu falei lá atrás do bom, rápido e barato. Ele tentou que uma coisa barata fosse feita de forma rápida e eu acho que não ficou bom. Vocês vão ver no vídeo dele. Quando ele mexe a guitarra para frente e para trás, bate uma luz e o acabamento está muito ruim, porque provavelmente ele quis correr com o negócio. Não tem jeito, para fazer bem feito tem que fazer devagar, mas para os apressadinhos de plantão aí que querem ver o negócio já pronto, dá uma olhada no vídeo que eu sugeri aí. Não sei se eu vou conseguir fazer bem feito, mas eu estou tentando.
No próximo vídeo a gente já vai finalizar o braço e eu já vou mostrar como é que tá o andamento do corpo, porque também já tá indo pra frente. Beleza? Valeu, até a próxima. Aquele abraço!